Boa noite a todos. Havendo um número legal de vereadores, dou por aberta a 63ª reunião ordinária do 4º período legislativo, biênio 21-22 da Câmara Municipal dos Vereadores de Palmares. Convido a todos para, de pé, ouvirmos a leitura bíblica e o canto do hino dos Palmares. Boa noite para todos. Vou ler aqui em Salmo 103, a palavra de Deus diz assim: Bendizeis a minha alma ao Senhor, e todos aqueles em mim, bendigar o seu santo nome. Bendizeis a minha alma ao Senhor, e não te esqueça de nenhum de seus benefícios. Amém? Passa a palavra ao assessor técnico legislativo para a leitura do expediente. Projeto de decreto legislativo número 9/2022, de autoria do vereador Whindson Costa da Silva, que concede medalha Pedro Santana ao senhor Genaldo Alves dos Santos e da Outras Providências. Remeta às
Projeto de Decreto Legislativo número 10/2022, de autoria do vereador Whindson Costa, que concede medalha a Pedro Santana ao senhor Israel José da Silva e da outras providências. Remeta às comissões competentes. Projeto de Decreto Legislativo número 11/2022, de autoria do vereador Whindson, que concede medalha de honra ao mérito Ivonete Ferreira Lins a Elisângela Maria das Neves Lopes e da outras providências. Remeta às comissões competentes. Senhor presidente, sem requerimentos escritos. Não havendo requerimentos escritos, algum vereador gostaria de fazer uso dos requerimentos verbais? Vereador Nicolas Alves. Pode ir? Pode. Senhor presidente, primeiro secretário, segundo secretário, nobres pares, público aqui presente que nos assiste e também aqueles que nos acompanham através da rede social e da Rádio Cidade. Quero fazer esse primeiro requerimento, tendo em vista que essa é a última reunião do ano, né, presidente? Então, requer a mesa, ouvido plenário, obedecer as formalidades regimentais e com sua aprovação, que seja encaminhado um voto de parabéns e aplausos para o nosso presidente e também todos os vereadores, tendo em vista o ano que a gente batalhou aqui na Câmara, cada um com sua particularidade, com a sua individualidade, mas que está compromissado em contribuir com o desenvolvimento da nossa querida Palmares e, acima de tudo, com o compromisso firmado com a população quando a gente estava nas ruas, correndo atrás de ter o voto e ter a confiança do povo. Então, quero parabenizar a todos aqui presentes pelo trabalho que foi desempenhado nesta casa durante esse ano. A gente sabe que essa aqui é a casa de discussões, casa de embates, onde muitas das vezes embates travados aqui trazem consigo uma forma calorosa, mas o objetivo principal é dialogar em favor da população. Então, em nome do presidente dessa casa, eu parabenizo todos os vereadores e que a gente possa ter um 2023 ainda melhor, um 2023 de paz, prosperidade, e Deus abençoe cada um de nós para que as nossas atividades legislativas sejam desempenhadas com o máximo possível de eficiência para a nossa população que tanto precisa. Em discussão, queria agradecer ao nobre vereador Nicolas Alves e também parabenizá-lo e a todos os vereadores aqui dessa casa. Estamos encerrando mais um ano legislativo em que aqui nesse plenário, cada um com sua particularidade, seja oposição ou situação, desempenharam o melhor em prol da população palmarense. Digo muito nas oportunidades que eu tenho, seja por aqui ou nas rádios, blogs da cidade, cada vereador tem aqui se esforçado em trabalhar não ao seu bel prazer, mas sim para aquilo que a população palmarense sempre nos solicita nas ruas, sempre nos solicita nas nossas visitas. E se Deus permitir, teremos 2 anos prósperos, que iremos continuar trabalhando pela nossa cidade com a mesma dedicação, com o mesmo afinco e com a mesma vontade de ver Palmares cada vez melhor. Ainda em discussão? Em votação, o requerimento verbal do vereador Nicolas Alves. Os vereadores que aprovam permaneçam sentados, caso contrário, de pé. Aprovado por unanimidade. Mais algum vereador gostaria de fazer uso dos requerimentos verbais? Não havendo mais vereadores a fazer uso dos requerimentos verbais, coloco em votação a ata da reunião anterior. Os vereadores que aprovam permaneçam sentados, caso contrário, de pé. Aprovado por unanimidade. Bota para votar. Alessandro do Rei, com a palavra. Parecer da Comissão de Justiça e Redação aos seguintes projetos. Projeto de Decreto Legislativo número 7/2022. De autoria do vereador Antônio Almeida da Silva Filho, que concede título de cidadão palmarense ao senhor Hilário Jorge Bezerra de Lima e da outras providências. Projeto de Decreto Legislativo número 8/2022, de autoria do vereador Wintz, que concede medalha Pedro Santana à senhora Maria Cícera da Silva e da outras providências.
Projeto de Decreto Legislativo número 9/2022, de autoria do vereador Whindson, que concede medalha Pedro Santana ao senhor Genaldo Alves dos Santos. Projeto de Decreto Legislativo 10/2022, de autoria do vereador Whindson, que concede medalha Pedro Santana ao senhor Israel José da Silva. Projeto de Decreto Legislativo 11/2022, de autoria do vereador Whindson, que concede medalha de honra ao mérito Ivonete Ferreira Lins à senhora Elisângela Maria das Neves Lopes. Na forma regimental desta casa, o senhor presidente da Câmara Municipal de Vereadores submeteu à apreciação das comissões o referido projeto de lei, que passou a ser analisado para ofertar o seguinte parecer. Através da análise feita no presente projeto de decreto, vislumbramos sua total legalidade pelo fato de se não afrontar nenhuma norma constitucional ou infraconstitucional, bem como não se verificou qualquer afronta à legislação financeira ou orçamentária vigente, respeitando veementemente a lei orgânica deste município, considerando que a matéria constante dos projetos sob consulta está em perfeitas condições para sua aprovação, por seguir todos os trâmites necessários e preencher os requisitos admissíveis em sua totalidade, em nada obsta regular sua arbitração na propositura, de forma que concluímos pela aprovação destes projetos de decreto legislativos. Coloco em discussão os pareceres ao projeto de decreto legislativo número 7, de autoria do vereador Antônio Almeida, que concede o título de cidadão palmarense ao senhor Hilário Jorge, ao projeto de decreto legislativo número 8, de autoria do vereador Will do Conselho, que concede medalha Pedro Santana à senhora Maria Cícera da Silva, ao projeto de decreto legislativo número 9, de autoria do vereador Will do Conselho, que concede medalha Pedro Santana ao senhor Genaldo Alves dos Santos, projeto de decreto legislativo número 10, de autoria do vereador Will do Conselho, que concede medalha Pedro Santana ao senhor Israel José da Silva, e ao projeto de decreto legislativo número 11/2022, de autoria do vereador e do Conselho, que concede medalha de honra ao mérito Ivonete Ferreira Lins à professora Elisângela Maria das Neves. Em discussão. Em votação, o projeto de decreto legislativo número 7, 8, 9, 10 e 11. Os vereadores que aprovam permaneçam sentados, caso contrário, de pé. Aprovado por unanimidade. Parecer unificado das comissões de Justiça e Redação, Água e Meio Ambiente ao projeto de lei número 22/2022, de autoria do chefe do Poder Executivo, o senhor José Bartolomeu de Almeida Melo Júnior, que revoga na sua totalidade a lei municipal número 2250 de 2021, de 29/10/2021, que disciplina o corte de árvores já edificadas nos logradouros públicos, ruas e avenidas do município dos Palmares. Na forma regimental desta casa, o senhor presidente da Câmara Municipal de Vereadores submeteu à apreciação das comissões do referido projeto de lei, pelo que passamos a analisar para ofertar o seguinte parecer. Através da análise feita no presente projeto, vislumbramos sua total legalidade pelo fato deste não afrontar nenhuma norma constitucional ou infraconstitucional, bem como não verificou qualquer afronta à legislação vigente no nosso município, considerando que a matéria constante de um projeto de lei está em perfeitas condições para aprovação, por seguir todos os trâmites necessários e preencher os requisitos admissíveis em sua totalidade, e nada a regular a tramitação da propositura, de forma que concluímos pela aprovação do referido projeto em discussão. Coloco em discussão o projeto de lei número 22/2022, de autoria do chefe do Poder Executivo, senhor José Bartolomeu da Almeida Melo Júnior, que revoga na sua totalidade a lei municipal de número 2250/2021, que disciplina o corte de árvores já edificadas nos logradores públicos, ruas e avenidas do município de Palmares. Em discussão, o parecer. Vereador Antônio Almeida. Senhor presidente, nobres vereadores, público presente e ouvinte e aquele que nos assiste pelas redes sociais. Esta casa, como tantas outras, é a casa do povo e é a casa de fazer leis. Quando uma ou mais pessoas se reúnem em uma discussão, em um objetivo que torna através do papel um projeto de lei, e isso é para atender às necessidades, quer seja das pessoas, quer seja dos animais, quer seja do meio ambiente. Isso é uma prerrogativa nossa. E quando se coloca num papel e se torna um projeto, e esse projeto de lei
é votado e aprovado por unanimidade, é uma prova de que os membros da casa compactuam com essa ideia. Principalmente a ideia de preservar. Nós aqui somos maioria, fazemos parte da base do governo, estamos aqui torcendo para que dê certo, nós aplaudimos porque quando o município está bem, nós também estamos bem, e não se justifica que nós aprovamos uma lei onde protege o meio ambiente, onde eu tenho várias leis aqui e posso falar para vocês. Nós temos a lei aqui, Cidade Mais Verde, arborização em ruas, avenidas, escolas e logradouros públicos de minha autoria. Nós temos a lei que disciplina a queima de madeira, carvão vegetal nas indústrias, cerâmicas, padarias no município de Palmares. Nós temos a lei aqui que dispõe sobre a regulamentação dos dispositivos ou instrumentos antipoluentes em toda e qualquer indústria que promova a emissão de poluente no município de Palmares. Nós temos a lei que regulamenta áreas remanescentes da Mata Atlântica e na circunscrição do município. Nós temos nossa lei que regulamenta a preservação das nascentes e mananciais no município dos Palmares. Nós também criamos a lei que dispõe sobre a criação da reserva ecológica Bosque das Acácias. Quer dizer, esse projeto que eu fiz, que regulamenta a poda ou o corte das árvores, não foi um projeto aleatório. Eu tenho histórico de defender a flora e a fauna. E não se justifica que esse projeto venha aqui nessa casa em forma de urgência urgentíssima. Nós estamos dando um salvo-conduto à Secretaria de Agricultura e Meio Ambiente colocar a motosserra nas costas e sair podando, cortando todas as árvores da cidade. Nós tivemos recentemente um encontro no Egito onde se discute sobre o meio ambiente e as poluições. Não se justifica que hoje chegue a esta casa um projeto onde nós temos que anular tudo aquilo que fizemos em prol das árvores, nos logradouros públicos, nas praças e nas ruas. Porque isso não há necessidade. Porque quando se vai podar uma árvore ou cortar, existe um planejamento. Quando se vai fazer um projeto que vai mudar a circunscrição daquela área, existe um projeto. Existem licitações e não existe emergência. O que eu fiz nesse projeto foi trazer a balha desta casa, a perspectiva de nós olharmos com um olhar tripartite, diferentemente de uma decisão monocrática de pegar a motosserra e dizer corte essa árvore. Quando eu fiz esse projeto, foi quando as pessoas, moradores do bairro de Nilton Carneiro, tiveram que se abraçar com as árvores para que a motosserra não pudesse cortar todas aquelas árvores. Assim como aconteceu na praça da Coab 2, assim como aconteceu ali de frente ao cemitério, que é uma área de remanejamento, onde invadiram ali, fizeram todas as portas, várias famílias de Sanguim tiveram que debandar, e eu, de hipótese alguma, eu não posso realmente votar contra aquilo que eu pensei e que votei a favor. Eu acho que se nós votarmos nesse projeto, é uma prova de que essa casa não é independente. Não existe submissão entre os poderes. Existe independência e um apoio harmônico. Porque a Câmara precisa do Poder Executivo, assim como o Poder Executivo precisa da Câmara e o Judiciário, etc. Agora, o que eu não permito e não aceito é você ser subserviente. Porque isso é o que, se nós votarmos nesse projeto, nós vamos ser. Nós vamos derrotar uma coisa que nós aprovamos. Nós vamos derrotar uma coisa que nós discutimos e todos estavam de acordo. Eu acho que isso não é nem uma afronta ao Executivo. Isso é uma forma de mostrar que nós estamos certos e nós estamos aqui para zelar pelo município de Palmares, que seja no meio ambiente, que seja no mundo das pessoas, mas que nós estamos aqui para defender e também estamos aqui para ajudar o Executivo. Muito obrigado. Ainda em discussão, parecer. Presidente. Vereador Wildo Conselho. Eu tive uma situação, eu acho que, se estiver enganado, no inverno, ainda é deste ano, lá dentro da lavanderia, Tonho, uma árvore, né, estava prestes à questão de cair. E alguns moradores foram na minha residência me procurar, dizer do risco que estava correndo aquela árvore.
Eu de imediato fui na Secretaria de Agricultura e a fala do secretário, Givanildo, ele disse que não poderia retirar a árvore porque existia um projeto aqui já na Câmara pelo vereador Toninho que tinha que passar pela Câmara de Vereador, pela comissão. Aí, resultado, eu fiquei assim um pouco meio receoso com a situação, presidente, porque estava correndo risco, o pessoal mora de benzer abaixo, acima, né, a árvore, e abaixo estava a casa e precisava com urgência, né, da retirada daquela árvore. Aí eu simplesmente, Tonho, com todo o respeito ao seu projeto, eu disse, a questão da bióloga na agricultura, na Secretaria de Agricultura, qual o papel dela na agricultura? Né? Ela foi comigo, uns dois dias depois, foi comigo lá, viu a necessidade, a exposição da raiz daquela árvore. Excelência, quando puder, me dê uma parte. A exposição daquela árvore, eu achei um pouco meio assim, não é que com o projeto, o seu projeto é muito interessante, mas com a forma tinha que passar ainda pela Câmara. E se chegar a um momento da gente tiver de recesso? Essas são algumas dúvidas que eu tenho. E precisar de, justamente de uma retirada dessas árvores. A palavra, vereador. Muito obrigado, novo presidente, novo vereador. Veja mesmo, Vossa Excelência, me desculpe, mas foi num local errado. Quando existe uma árvore que ela esteja em risco eminente de cair em cima de uma residência e até matar pessoas e ferir, nós temos dois lugares para procurar, que é a autoridade máxima. Primeiro, a Defesa Civil, porque ela não precisa de aval de Câmara e nem de Prefeitura. Em caso de acidente e de eminente acidente, a Defesa Civil é a autoridade máxima. Ou então, o Corpo de Bombeiro é quem faz o trabalho de poda. Né? Esse projeto está direcionado às árvores de logradouros que não mostra risco à população. É diferente, porque no caso de eminente risco, é a Defesa Civil ou o Corpo de Bombeiro é quem faz esse trabalho. Né? O que eu estou falando sobre esse projeto de lei é o que fizeram lá na praça da Coab 2. Não haveria necessidade nenhuma de ter cortado aquela árvore que tem de mais de 40 anos e ela não estava doente. Até porque eu tenho fotos e filmagem que nenhuma parte do tronco dela estava doente. O que fizeram lá em Nilton Carneiro, na margem da BR-101, que nem a gente foi comunicado o que seria ali, simplesmente meter a motosserra para cima. E foi preciso muitas pessoas se abraçarem com a árvore para que não fosse cortada. Esse projeto é para inibir isso, porque uma coisa é uma decisão monocrática de uma pessoa só. Faça, diferentemente de uma decisão tripartite, que é a comissão na Câmara de Vereadores. Por isso, nobre vereador, eu acho que esse projeto, ele é atual, ele preserva as árvores, preserva as árvores logradouros das ruas, entendeu? Para que a gente possa tê-las, porque você sabe o valor que tem uma árvore e o que tem uma sombra. No inverno cai muita folha, mas no verão é uma sombra muito gostosa. E a gente tem que plantar, não cortar. E que quando for cortar, que ela seja, como tem no projeto, que você tem que substituir mais 5 da minha planta. Por isso, esse projeto, eu acho que a gente deve manter ele, para que as coisas elas tenham equilíbrio. A balança ela tem que ter igual. Né? Em caso de acidente, em caso de eminente acidente, onde deve se procurar Defesa Civil e o Corpo de Bombeiros, que são as maiores autoridades neste momento. Inclusive, nas cheias, a Defesa Civil é a autoridade máxima do município. Máxima. Ela é quem tem a capacidade de dizer se tem risco ou não tem. Se aquela casa, as pessoas têm que sair ou não. Se aquela árvore tem que ser cortada ou não, porque está dando risco às pessoas. Por isso, é o que nós devemos fazer. Esse projeto ele foi muito bem pensado para que a gente possa realmente andar em harmonia. Tenho dito, senhor vereador. Muito obrigado. Quando eu falei a bióloga, Tonho, eu já tive antes, eu tinha antes com o pessoal da Defesa Civil no local. Né? Não, vereador, em relação ao seu projeto, né, eu aprovei aqui o seu projeto, não tenho nada contra o seu projeto. Né? A questão das árvores desse projeto seria só que se fossem árvores que não tivessem nenhum problema, não é isso?
Certo, só isso, presidente. Só umas dúvidas. O que pode acontecer, a gente está do recesso, vereador. E outra coisa, presidente, é a questão das comissões, né, daqui, né, que precisa também ser revista essas situações, principalmente das comissões aqui, da nossa casa. Até porque a Defesa Civil, ela funciona 24 horas. Certo. Tenho dito, presidente. Em discussão, parecer. Vereador Saulo Cioli. Excelentíssimo senhor presidente, nobres vereadores, a todos que nos assistem aqui na Câmara Municipal e através das redes sociais. Bem como falado aqui pelo vereador Toinho, isso é uma lei passada pela casa, discutida e foi votada nessa casa por unanimidade. Eu não posso votar contra o meu entendimento inicial, além das questões ambientais, que é preciso a gente ter muito cuidado, porque o maior cuidado hoje em dia é com o meio ambiente, e a gente não pode ir na contramão, né, desse desenvolvimento. Quando é uma situação de risco, uma situação que uma árvore está na rua que vai fazer um calçamento, eu acho que tem vários sentidos. E nessas questões de árvores que não precisam, não tem nenhum risco, nada melhor que mandar para essa casa analisar como foi feito um projeto de lei com esse cuidado. Então, é importante a gente manter o projeto de lei do vereador Toinho. Já havia sinalizado, Toinho, sobre meu apoio sobre esse projeto, porque já pedi vista, já pedi para esse projeto não entrar em discussão, em votação com a presença do senhor. Então, nada melhor da gente manter um posicionamento da Câmara, certo? E a Secretaria de Meio Ambiente e Agricultura, nos seus projetos, mandem com antecedência para essa casa, vamos analisar com todo carinho. Até porque, vereador Toinho, as comissões aqui, elas são permanentes, né? O presidente pode convocar, mesmo que a casa esteja em recesso, o presidente da comissão pode convocar, fazer uma reunião extraordinária, né, até online, e a gente discutir esse projeto. Então, no meu entendimento, eu acompanho o voto do vereador Toinho. Muito obrigado, senhor presidente. Ainda em discussão, parecer. Vereador Nicolas. Senhor presidente, nobres pares, público aqui presente, eu também vou votar de acordo com o projeto que os nobres vereadores defendem. O nobre vereador Toinho Enfermeiro, ele fez um projeto e eu quero parabenizá-lo por ter votado, participado dessa pauta com Vossa Excelência, como todos os demais, um projeto que defende, de fato, o meio ambiente. O quanto de verde, historicamente, foi desmatado nessa gestão. Dá para refletir? Acredito que essa lei era muito simples e que não há nenhum tipo de legitimidade da Câmara participar, assim como diz o vereador autor da propositura, de forma tripartite. Tendo em vista que, logo no início, foi pedido aqui algumas explicações referente ao corte daquelas árvores ali em Nova Palmares. Demorou tanto e nunca chegou. Aí, então, fizeram a obra, fizeram algumas modificações no local. Mas a Câmara não tinha nenhum tipo de informação enquanto prestar esclarecimentos para a população mediante o corte daquelas árvores. A população daquela localidade também não foi consultada. Então, eu acredito que tem muitas coisas que, de fato, a Câmara ela deve participar muito mais de forma ativa das discussões. Aqui em nossa casa, não era da minha época, mas os mais antigos, por favor, permitam-me, e se tiver errado, corrijam-me, houve uma aprovação de um projeto referente à questão ambiental do município,
que determina o corte de cada árvore ter um plantio de determinada quantidade para repor a árvore que foi cortada. Eu não sei se foi cortado agora, mas ali próximo à rodoviária e próximo ao vaso de alabastro, teve uns cortes de árvore recentemente, não teve? Passou pela casa o pedido? Passou pela casa o pedido? Sabe o que é que diz a lei lá? A lei pede que haja, de fato, um pedido de comunicação para a Câmara. Acaso contrário, haja um pedido de improbidade contra o secretário. A exoneração imediata. E foi sancionado pelo chefe do Poder Executivo. O projeto não foi sancionado? E como é que o Executivo descumpre a lei vigente? Descumpre a lei vigente recentemente e não traz nenhum tipo de comunicado. Entendeu? Aí o que acontece? Nós presenciamos agora um corte de árvore que a Câmara não teve comunicação nem participação referente àquilo. Aí quer dizer, nós aprovamos uma lei aqui no plenário. O Executivo concorda, agora eu peço ao excelentíssimo senhor prefeito que cumpra. Cumpra o que diz a lei vigente. Se amanhã ela for revogada, tudo bem, não tem problema. A maioria vai decidir. Mas até então, até o presente ato de revogação, de forma prévia, houve corte sem autorização. E quem foi o responsável pelos cortes? Vai ser penalizado ou não pelo descumprimento da lei? Essa é uma pergunta. Enquanto a revogação, eu acho ela de forma equívoca, descabida. Porque não tem nada demais. Se a Câmara pede que haja um pedido de informações, o porquê vai ser cortado, como vai fazer uma praça, vai fazer uma obra, a Câmara vai ficar sabendo e automaticamente vai dar o parecer. Porque uma obra passa por licitação, uma obra passa por vários processos que o direito administrativo coloca, e a gente sabe que esse processo requer tempo e não vai haver nenhum tipo de morosidade da Câmara em dar o parecer favorável enquanto é uma benfeitoria que vai ser feita. Mas também vai dar o pedido de informações de que a Câmara deve cobrar que haja o cumprimento desse pedido. Que haja, de fato, um esclarecimento do porquê vai ser desmatado, quantas árvores vão ser plantadas no local para repor o dano ao meio ambiente. Então, cuidado verde, eu acho que é um papel e atribuição também de um legislador. A questão do biólogo, vereador Will, ele vai estar ali para determinar os meios que devem ser feitos, se vai precisar cortar, se vai podar e tudo mais. Ele vai fazer a parte técnica. Mas, enquanto a questão é emergencial mesmo, a Defesa Civil vai dizer, ó, essa árvore aqui tem risco de cair, bater num poste, derrubar a fiação, ou trazer um prejuízo a alguém. Então, corta. A Câmara não vai interferir de forma nenhuma, nem vai ficar descansando, enquanto a dar um posicionamento como esse. Então, a população está salva de qualquer tipo de eventualidade que traga prejuízo em questão administrativa de qualquer morosidade, mas o meio ambiente, que na minha visão é muito importante, estará protegido com essa lei. Então, eu não vou votar favorável a um projeto de revogação que dê, de fato, uma abertura ao Executivo a praticar o corte indiscriminado de árvores sem sequer se comunicar com a população e com a Câmara de Vereadores. Eu não vou tirar o poder da Câmara de Vereadores em proteger o verde para entregar de forma omissa, de forma desistente para o Executivo dizer e ditar as regras do que faz e que deixa de fazer. Vou dar uma parte aqui ao vereador Salacioli e terminarei a conclusão daquilo que eu estou falando. Muito obrigado, vereador Nicolas. É importante, Tonho, a gente frisar aqui
que a Câmara não quer regulamentar o sim ou não corte de árvores. A gente está partindo da prerrogativa do Legislativo de contribuir na forma de investigativa, de investigar aquele fator, aquele fato. Por que vai ocorrer? Então, nada além de uma parceria da Câmara dos Vereadores, da Comissão de Águas e Meio Ambiente, né, com a Secretaria de Meio Ambiente, Agricultura e Meio Ambiente da cidade. Então, para a gente dizer aqui que a Câmara quer regular o corte de árvores, não, a gente quer fiscalizar, que é um atributo de cada vereador dessa casa. Muito obrigado, vereador Nunes. Ao vereador Saulo Scioli, que contribuiu de forma mais esclarecedora também para entender que nós aqui não estamos participando da questão do corte de árvores de forma técnica em questão estrutural da árvore, analisando de forma profissional como um biólogo. Não. Estamos preservando o meio ambiente para que não haja o corte de árvores sem a necessidade real. Se a necessidade real, se a árvore estiver em risco para a população, como já foi reforçado, já foi dito aqui, o executivo vai poder cortar. Mas ali, próximo ao vaso de alabastro, a gente não teve sequer um comunicado. Então, vê, o executivo sanciona as leis e não cumpre. Então, eu agora vou cobrar também que haja, de fato, o cumprimento referente a época que a lei estava vigente. Não sei se vai deixar hoje de ser uma lei vigente e vai ser revogada. Mas até então houve sim o corte de árvores. Não houve, conforme aqui na reunião, um aviso referente ao corte daquelas árvores. E a gente sabe que ali vai ser feita uma obra, né? Ali vai ser feita uma reforma, alguma coisa, não sei. Mas dizem que vai ser uma reforma ali. Então, se cortaram, não cortaram de forma emergencial. É por uma questão administrativa, de alguma reforma, alguma obra que possa vir. Então, tinha tempo de comunicar à Câmara e houve um descumprimento diante do lapso temporal da lei estar vigente até a presente data. Então, vereador, pode ter a certeza que eu voto tranquilamente contra esse projeto de revogação da lei, porque eu não vejo necessidade de tirar a autonomia da Câmara no que diz em relação ao meio ambiente e à produção do mesmo. Obrigado. Ainda em discussão, parecer. Vereadora Andresa Fernanda. Senhor presidente, primeiro, segundo secretário, público aqui presente. Essa Câmara sempre teve a responsabilidade e o cuidado de votar nos projetos, nos requerimentos. E acredito que, diante do projeto do vereador Toinho que votamos, não poderia ser diferente. Então, eu acredito que como é que podemos ir de encontro com um projeto que nós lemos, que nós aprovamos? O que mudou da época que votamos no projeto a favor para hoje? Então, vereador Toinho, eu quero dizer que votarei contra essa revogação, certo? Porque como é que podemos ir de encontro com a coisa que aprovamos? O que é que mudou? Não é isso? Então, tenho dito, senhor presidente. Andresa, vereadora, você me dá uma parte rapidinho? Sim. Eu estou aqui com a lei, né? Parágrafo único diz: no caso de ser autorizado o corte das árvores, a Secretaria da Agricultura e Meio Ambiente plantará de imediato a cada árvore cortada 5 da mesma, certo? A não observância do artigo 2º pelo Secretário da Agricultura e Meio Ambiente, a Secretaria de Infraestrutura e os secretários serão exonerados de imediato pelo chefe do Poder Executivo. Está aqui. Isso aqui foi a lei que o prefeito Júnior Melo sancionou. Então vamos ver se ele vai cumprir agora mediante o descumprimento dessa lei vigente. O secretário não comunicou que houve o corte daquelas árvores que eu mencionei agora há pouco. E a Câmara aqui, todos aqui que estão presentes, perguntei ao assessor técnico, perguntei aos nobres vereadores,
e ninguém conhece um pedido de informação, um pedido de autorização do corte. Está aqui a lei, vamos ver se o prefeito cumpre. Porque até então, até hoje, não sei, pós-votação, a lei vigente estava em vigor. Então, como diz o direito, né? Dura lex, sed lex. A lei é dura, mas é a lei. Independente de quem quer que seja, deve ser cumprido. Então, está aqui o pedido. É de discussão. Vereador Irmão Cícero. Senhor presidente, nossos pais vereadores, eu quero dizer para o público e para a rede social que esse projeto do nosso amigo Toninho Enfermeiro, ele foi aqui na Câmara aprovado por todos os vereadores. Então, por isso aí, é que eu não vou votar contra o projeto dele. Eu sou a favor do projeto dele. Tenho o dedo presente. Ainda em discussão, parecer? Coloque em votação o parecer das Comissões de Justiça, Redação, Finanças e Orçamentos e Água e Meio Ambiente ao projeto de lei municipal de autoria do chefe do Poder Executivo, que revoga na sua totalidade a Lei 2250/2021. Coloque em votação o parecer. Os vereadores que aprovam, permanecem sentados, caso contrário, de pé. É o parecer. Coloque em votação o parecer. Reprovado. Coloque em discussão o projeto. Coloque em discussão o projeto. Alguém queira discutir? Coloque em votação o projeto. Os vereadores que aprovam, permanecem sentados, caso contrário, de pé. Reprovado. É reprovado por unanimidade. Senhor presidente, questão de ordem. Senhor presidente, senhores vereadores, público presente e aqueles que nos assistem pelas redes sociais. Esta casa, Manuel Gomes da Cunha, está de parabéns. Aqui não é o projeto que nós derrotamos, o projeto do Executivo. Mas isso aqui é uma vitória da natureza. A natureza prevaleceu e para isso nós estamos aqui, porque nós somos o guardião da natureza e o guardião de Palmares. Eu só tenho a agradecer a essa casa e me sinto muito orgulhoso de estar hoje nesta casa e ver esse ato de hombridade de homens e mulheres que são representantes do povo de Palmares. Muito obrigado. Com a palavra o assessor técnico legislativo para prosseguimento dos trabalhos. Parecer das Comissões de Justiça e Redação ao Projeto de Lei 36/2022, de autoria do chefe do Poder Executivo, José Bartolomeu de Almeida Melo Júnior, que altera o artigo 1º da Lei Municipal número 1207, de 16/7/93, que autoriza o prefeito do município a promover festejos populares com a denominação de Forró Mares e da Outras Providências. Na forma regimental desta casa, o senhor presidente da Câmara dos Vereadores submeteu a apreciação ao referido projeto de lei, que passamos a ofertar o seguinte parecer. Através da análise feita no referido projeto, vislumbramos sua total legalidade pelo fato de não afrontar nenhuma norma constitucional, bem como se verificou que está dentro da legislação vigente do nosso município. Considerando que a matéria constante no projeto sobre consulta está em perfeitas condições para seguir com todos os trâmites necessários e preencher os requisitos admissíveis em sua totalidade. E nada a regular tramitação da propositura, de forma que concluímos pela aprovação do referido projeto. Coloque em discussão o parecer do projeto de lei número 36/2022, de autoria do chefe do Poder Executivo, que altera o artigo 1º da Lei Municipal de número 1207, de 16/7/1993, que autoriza o prefeito do município a promover festejos populares com a denominação de Forró Mares. Em discussão. Em votação, parecer. Os vereadores que aprovam, permaneçam sentados. Caso contrário, de pé. Aprovado por unanimidade. Coloque em votação o projeto de lei de número 30. Coloque em discussão o projeto de lei de número 36/2022. Coloque em votação. Os vereadores que aprovam, permaneçam sentados. Caso contrário, de pé. Aprovado por unanimidade. Pro...
Projeto de lei número 37/2022, de autoria do chefe do Poder Executivo, senhor José Bartolomeu da Beda Melo Júnior, que altera o parágrafo único do artigo 2º da Lei Municipal número 2.225 de 2021, de 3 de 3 de 2021, que modifica o regime próprio de previdência social do município dos Palmares. Na forma regimental desta casa, o senhor presidente da Câmara Municipal dos Vereadores submeteu à apreciação da Câmara o referido projeto de lei, que passamos a ofertar o seguinte parecer. Através da análise feita pelo presente projeto, vislumbramos sua total legalidade pelo fato deste não afrontar nenhuma norma constitucional ou infraconstitucional, bem como se verificou que não afronta qualquer legislação vigente do nosso município. Considerando que a matéria constante do projeto sob consulta está em perfeitas condições para aprovação, por seguir todos os tempos necessários e preencher os requisitos admissíveis em sua totalidade. Nada regula a sua tramitação da propositura, de forma que concluímos pela aprovação do seguinte parecer. Coloco em discussão o parecer do projeto de lei número 37/2022, de autoria do chefe do Poder Executivo, que altera o parágrafo único do artigo 2 da Lei Municipal 2.225/2021, que modifica o regime próprio de previdência social do município dos Palmares e das outras providências. Coloco em votação o parecer. Os vereadores que aprovam permaneçam sentados, caso contrário, de pé. Aprovado por unanimidade. Coloco em discussão o projeto de lei número 37/2022. Coloco em votação. Os vereadores que aprovam permaneçam sentados, caso contrário, de pé. Aprovado por unanimidade. Parecer unificado da Comissão de Justiça e Redação, Finanças e Orçamento ao Projeto de Lei número 41/2022, de autoria do chefe do Poder Executivo, senhor José Bartolomeu da Almeida Melo Júnior, que revisa o Plano Plurianual do Município dos Palmares para o período de 2023/2025 e da outras providências. Primeiramente, insta salientar que o PPA, LDO e LOA foram instituídos pela Constituição Federal de 88, em seu artigo 85 e 165, e foram os que chamados os modelos orçamentários do Brasil, que é planejamento orçamentário para as organizações de todo tipo de portes, incluindo empresas e órgãos públicos que lançam mão para garantir uma melhor saúde financeira e planejar despesas, receitas, investimentos e custos que a instituição terá. Assim, o PPA é o primeiro desses instrumentos de controle social e fiscal que define as diretrizes, objetivos e metas da administração pública em um prazo de 4 anos, onde é estabelecido o planejamento de médio prazo para o município. Seu conteúdo é mais estratégico e oferece um norte para os outros dois instrumentos orçamentários, LDO e LOA, que sejam desenvolvidos de forma mais íntegra e coesa. Desta forma, o referido projeto encontra-se devidamente apto para votação, uma vez que atende os princípios legais, pugnando esta comissão por sua tramitação. Faço exposto e emitimos nosso parecer favorável, com sua devida e livre tramitação no plenário desta Casa, propondo aos novos vereadores que a matéria seja votada em primeira e segunda discussão e votação com redação final. É este, portanto, nosso parecer. Coloque em discussão o parecer da Comissão de Justiça e Redação, Finanças e Orçamento ao Projeto de Lei nº 41/2022, de autoria do chefe do Executivo, que revisa o Plano Plurianual do Município dos Palmares e da outras providências. Em discussão? Em votação, os vereadores que aprovam permanecem sentados, caso contrário, de pé. Aprovado por unanimidade. Coloque em discussão o Projeto de Lei nº 41/2022. Coloque em votação os vereadores que aprovam. Permaneçam sentados, caso contrário, de pé. Aprovado por unanimidade. Projeto de lei número 49/2022, de autoria do vereador Antônio Almeida da Silva Filho, dá autonomia aos pacientes do Sistema Único de Saúde, escolher o profissional médico, clínicas laboratoriais e hospitais conveniados pelo Sistema Único de Saúde do município dos Palmares e da outras providências. Na forma regimental desta casa, o senhor presidente da Câmara Municipal dos Vereadores submeteu à apreciação das comissões o referido projeto de lei, que passamos a analisar e ofertar o seguinte parecer. Através da análise feita no presente projeto de lei, vislumbramos sua total legalidade pelo fato deste não afrontar nenhuma norma constitucional ou infraconstitucional, bem como não se verificou qualquer afronta à legislação, considerando que a matéria constante no projeto sob consulta está em perfeitas condições para sua aprovação, por seguir os trâmites necessários e preencher os requisitos admissíveis em sua totalidade, e nada obsta a regular a tramitação da propositura, de forma que concluímos pela aprovação do projeto em discussão.
coloco em discussão o parecer das comissões ao projeto de lei municipal número 49/2022, de autoria do vereador Antônio Almeida, que está com a palavra por ser autor da propositura. Senhor presidente, nobres vereadores e público presente e aqueles que nos assistem pelas redes sociais. Esse projeto ele foi pensado porque o SUS também é um plano de saúde, não pago pela população, mas pelo governo federal. Assim como os planos de saúde privados, onde o paciente ele tem o direito e o dever de escolher o médico que se quer ser atendido, o hospital ou a clínica. E assim também deve ser pelo SUS. E esse paciente, ele tem que escolher o médico especialista em a clínica no ato da sua consulta no posto de saúde. Porque o posto de saúde, a maioria dos médicos são clínicos. E as especialidades estão nas clínicas particulares que prestam serviço ao SUS. E é nesta hora que o paciente, que se precisar de, por exemplo, um mastologista, e que ele escolha o médico. Doutor, me encaminhe para o doutor fulano e eu quero ser atendido em tal clínica. Porque esse é um direito constitucional do ser humano. Assim como nós temos o direito de ir e vir, nós também temos o direito de escolher qual profissional e qual a clínica queremos ser atendido. Por isso, esse projeto que eu agora faço é para regulamentar, para que o paciente não tenha opção do profissional e do setor ou hospital ou clínica ou laboratório a ser atendido. Desta forma, dá uma melhor condição e uma melhor veracidade ao paciente a escolher o médico e a clínica, o hospital, o laboratório que queira ser atendido. Tenho dito. Ainda em discussão, vereador Saulo Scioli. Excelentíssimo senhor presidente, entendo em parte essa questão do projeto de lei do vereador Toinho sobre a questão da opção do popular em escolher. Mas eu acho que nessa situação correria o fato de não ter uma distribuição aos profissionais que atuam na cidade. A preocupação, Toinho, se a população escolher só um tipo de profissional, só aquele profissional, eu acho que esse profissional não daria conta da demanda da cidade. Eu acho que a Secretaria de Saúde já tem um sistema de regulação já para fazer essa distribuição, né? Eu não entendo muito de saúde, né? Mas... Pois não, vereador, uma parte. Obrigado, vereador. O seguinte, veja mesmo, eu concordo em parte com o que Vossa Excelência está dizendo, mas eu acho que o paciente, ele é quem deve escolher qual é o paciente, o médico que deve o atender. Não é o sistema que deve dizer, você vai para tal médico ou não. Eu acho que, assim como nos planos de saúde, assim como a gente pode escolher no Estado, o médico, qual é o médico que está atendendo aqui? Fulano, Cicano, Beltrano. Olha, fulano, tem um médico muito bom, que é fulano de tal. Ele atende em tal hospital. E você se dirige ao posto de saúde e diga, doutor, eu tenho que ir para esse paciente, que o senhor está achando que eu tenho que ir, me coloco para ir para doutor fulano de tal. Eu acho que o paciente ele tem o direito de ser atendido pelo profissional. Claro que isso pode acontecer, mas em Palmares existem vários profissionais. A profissão que tem menos médicos aqui em Palmares, mais profissão, chama-se neurologista, que é mosca branca. Neurologista e reumatologista. São as duas áreas que são mosca branca aqui em Palmares e em muitas cidades grandes. Para você ter uma ideia, em Caruaru só tem dois reumatologistas. Dois. Palmares nós temos dois. E neurologista nós temos três, aqui em Palmares só é dois. É a única categoria que nós temos pouco. Mas o resto das demandas profissionais, nós temos quase toda a clínica aqui em Palmares, nós temos. Eu digo isso porque sou do meio, nós temos clínica e nós sabemos da demanda e dos profissionais que nós temos em Palmares. Palmares hoje é o centro médico da Zona da Mata, onde nós somos agraciados com todos os tipos de profissionais. Inclusive cirurgiões plásticos, renomados, nós já temos aqui em Palmares.
que operam em Palmares e que operam em Recife. Nós temos médico cabeça e pescoço, que nós não tínhamos em Palmares, nós temos hoje. Por isso que eu digo, sem ter medo de errar, das condições que nós podemos proporcionar aos pacientes, não só de Palmares, mas de toda a terceira Gérez. Por quê? Porque nós contamos com 22 municípios, que como Palmares é saúde plena, todos vêm para aqui. Né? Eu acho que a gente poderia dar esse conforto e essa condição melhor ao paciente de escolher o profissional e a instituição que fosse atendida. Muito obrigado, vereador, pela atenção. Vereador Saulo, eu concordo realmente com Vossa Excelência na questão da distribuição. Mas o que acontece muito, Toninho, quando o paciente tem a opção, eu quero tal médico, eu só quero tal clínica. Sabe o que acontece também? É o atendimento da clínica, é o atendimento do médico. Porque a gente sabe que nesse meio que a gente, o ser humano, vamos dizer assim, o ser humano ele é difícil. Então, assim, existem médicos, não é isso? Então, já aconteceu de inúmeros pacientes conversar comigo a respeito de saúde e dizer, não porque tal médico não me tratou bem, não porque eu fui naquela clínica e não fui tratada bem. O que acontece muito do médico, dos pacientes ter essa opção é isso, é o tratamento da clínica, é o tratamento do médico. Obrigado, vereador. Minha questão, só era essa situação, sabe, Toninho? Com relação à distribuição com os profissionais, se no final não acarretaria um problema, né, de demanda, de procura e demanda, né, oferta demais no mercado tem, mas a procura seria para alguns selecionados, eu acho que seria um problema. Por outro lado, o cidadão... Seria importante escolher nos médicos credenciados, né, aquele que gostaria de ser tratado. Muito obrigado, senhor presidente. Ainda em discussão, parecer. Presidente. Vereador Will. Pelo projeto do nobre vereador Toninho, tem umas coisas que é prós e uma coisa que pode ser contra. Né, o prós, né, a questão quando você fala de um paciente... ele se sentir bem ser atendido pelo médico. E um contratonho que eu acho desse projeto é que, não é só Palmares, eu acho, eu não sou por dentro muito da saúde, não, mas eu vejo que poucos médicos gostam de trabalhar com o SUS. Poucos. Devido ao valor que se paga por cada consulta. Né? Em relação a esse contra, eu estava analisando, se tiver a demanda para tal médico, porque a gente sabe que tem muitos médicos bons aqui pela rede do SUS, aqui no nosso município, esses médicos possam também deixar de atender pelo município. Né? Como o Saulo falou, eu acho que Palmares, a demanda é muito grande. Né? Às vezes tem pacientes que dizem, mas para minha consulta foi marcar, saiu a PAC, mas está tão tumultuado com o doutor Fulano que só daqui a um mês. Estou dando um exemplo que está acontecendo. Existe uma coisa positiva, que é o pós, né? Essa questão do paciente ser atendido pelo médico. Mas, por outro lado, que eu vejo, essa questão pode afastar muitos médicos de querer trabalhar em Palmares. Quer dar uma parte, vereador? Está dada, pai. Olha, eu posso falar muito bem sobre isso, e sobre essa questão, e sobre esse projeto, porque nós temos clínica médica onde nós atendemos particulares e SUS. A demanda que vem de fora é muito maior do que a de Palmares. O que eu coloquei nesse projeto é para proteger e dar essa opção ao paciente de Palmares. As outras cidades, quando vêm, eles vêm com a vaga que tiver espaço para ser atendido. Essa opção que esse projeto ora tramita nessa casa é para dar essa opção ao paciente de Palmares.
Porque todo mundo em Palmares se conhece e todo mundo sabe em Palmares quem é o médico. Pronto, eu vou ser operado do joelho pelo médico aqui de Palmares. Porque eu conheço. Porque eu sei da capacidade profissional dele. E olha que em Recife tem muitos médicos. Quer dizer, muitas vezes você se identifica, pronto, nós temos um médico aqui em Palmares, eu vou citar o nome dele, não desmerecendo os demais, doutor Daniel Sanches. Todo mundo quer ser atendido por esse cara. Porque o cara é humano, porque o cara é bom. E mesmo assim ele não deixa de atender todo mundo. Ele atende aqui em várias clínicas aqui em Palmares. E se tivesse mais clínicas e chamasse ele, ele ia atender e a demanda não dava ainda para ele. E aí? Nós vamos proibir que um paciente escolha um médico desse porque ele é bom, é atencioso e é um bom profissional? Eu acho que não. A pior coisa do mundo é você ser tratado por um paciente onde você não conhece ele profissionalmente, onde você não se identifica com ele. E como muitos pacientes dizem, ele passou um remédio para mim contra. É isso, gente. Quer dizer, a gente não pode pegar o nosso irmão palmarense e passar por esse constrangimento. Eu não estou aqui para advogar e nem estou aqui para julgar quem é bom, quem é ruim, mas eu estou fazendo esse projeto de uma maneira geral para que as pessoas de Palmares sofram menos. Para que sofram menos. Porque eu acho que a melhor coisa do mundo é você ser tratado numa clínica humanizada e onde os médicos dêem atenção a você. Do início até o fim. Isso é que deveria existir em todo o segmento da saúde, não só em Palmares, não, mas em todo canto. E eu acho que aquele médico que atende bem, ele pode crescer. Aquele que não atende bem, ele pode cair. A clínica que der uma melhor assistência ao paciente, ela vai encher. Aquela que não der, vai esvaziar. É a procura e a oferta. É o mercado que oferece essa opção a você. E aquelas pessoas que não têm condições, só têm o SUS, é o mínimo que nós podemos oferecer a eles. É eles ter o direito de escolha qual profissional pode ser atendido e qual a clínica, qual hospital e qual laboratório ele pode ser atendido. Isso é o mínimo que nós podemos oferecer aos pacientes do SUS e são filhos palmarenses. Muito obrigado. Eu entendi o seu projeto. Né? O seu projeto é muito interessante. É importante, só estou falando assim, que pode afastar alguns profissionais de atender, principalmente aqui no nosso município. É positivo essa colocação de um paciente e procurar Daniel Sanches, que a gente tem como referência, como Paulo Ramos, né, que é cardiologista, se eu não estiver enganado, o pessoal gosta muito de ser consultado por esse pessoal. Mas, por outro lado, Toninho, eu vejo, minha discussão é esse, o afastamento de alguns. Entendeu? Talvez não por conta nem de tanto ser acompanhado por eles. Né? Porque eu acho que a gente que inicia um tratamento com o médico deve terminar com ele. Né? Só essa minha dúvida em relação ao seu projeto. Assim, o que pode é a questão desse afastamento de muitos profissionais não querer vir trabalhar em Palmares. Já tem essa dificuldade, você sabe disso. Né? Mas o projeto é muito interessante e conto com minha aprovação. A parte, vereador. Toninho, essa questão das clínicas, como se é? Tal clínica tem tantas vagas de atendimento, ou é o médico que está liberado a... Presidente, se me permite essa conversa, porque assim, eu não... Fica à vontade. Pois não, muito obrigado, senhor presidente. Veja mesmo, a demanda, quem dá é a Secretaria de Saúde, né? Ela vai quem vai liberar para as clínicas. Né? Cada clínica tem sua cota e ela vai mandando. Os pacientes vão chegando, ela vai para a sua clínica, para a minha, para as suas, tal, entendeu? Para que atenda todo mundo. Numa boa. Quando os pacientes chegarem, eles vão encaixando em cada clínica. Não, ninguém fica sem encaminhado a nenhum tratamento no município. Graças a Deus. Ainda em discussão? Coloque em votação o parecer do projeto de lei número 49/2022, da autoria do vereador Antônio Almeida da Silva Filho. Coloque em votação os vereadores que aprovam permanecer sentados, caso contrário, de pé. Aprovado por unanimidade. Coloque em discussão o projeto.
Coloco em votação o projeto de lei número 49/2022. Vereadores que aprovam, permaneçam sentados, caso contrário, de pé. Aprovado por unanimidade. Parecer unificado da Comissão de Justiça e Redação, Finanças e Orçamento ao projeto de lei 50/2022, de autoria do chefe do Poder Executivo Municipal, senhor José Bartolomeu de Almeida Melo Júnior, que altera o artigo 3º da Lei Municipal 2.292, de 23 de março de 2022, e da outras providências. Na forma regimental desta casa, o senhor presidente da Câmara Municipal do Vereador submeteu à apreciação das comissões o referido projeto de lei, a qual passamos a ofertar o seguinte parecer. Através da análise feita no projeto de lei, vislumbramos sua total legalidade pelos fatos deste não afrontar nenhuma norma constitucional ou infraconstitucional, bem como não se verificou qualquer afronta à legislação financeira do nosso município. Considerando que a matéria constante do projeto de lei e consulta está em perfeitas condições para aprovação, por seguir todos os trâmites necessários e preencher os requisitos admissíveis em sua totalidade, nada a regular a tramitação da propositura, de forma que concluímos pela aprovação do referido projeto em discussão. Coloque em discussão o projeto de lei municipal número 50/2022, da autoria do chefe do Poder Executivo, que altera o artigo 3º da lei municipal número 2.292, de 23 de março de 2022, da outras providências. Coloco em votação o parecer. Os vereadores que aprovam, permaneçam sentados, caso contrário, de pé. Aprovado por unanimidade. Coloque em discussão o projeto. Coloque em votação. Os vereadores que aprovam, permaneçam sentados, caso contrário, de pé. Aprovado por unanimidade. Tem algum outro aí? Senhor presidente, sem mais matérias na pauta. Pega o ofício, hein? Conforme recebimento do ofício número 1 do senhor Jefferson Adriano da Silva Cunha, gostaríamos de convidá-lo para fazer uso da tribuna popular. Boa noite a todos. Cumprimento os demais pares. Através do presidente da Câmara Godoy, tá? Hoje eu estou aqui para tentar esclarecer alguns pontos, tá? Referente à atribuição da Guarda Municipal e do nosso trabalho e a real função do Guarda Municipal aqui no município, tá? A gente está há 7 anos como servidor público municipal, estamos desempenhando esse papel diariamente, dioturnamente, da melhor forma possível para a população. A lei nos acoberta. A lei 13.022, no seu artigo 5º, inciso 3º, ela diz o seguinte: a atuação da guarda é atuar preventivamente e permanentemente no território municipal para proteger sistematicamente a população que utiliza os bens, serviços e instalações. Isso quer dizer o seguinte, que o nosso bem maior, a nossa proteção maior, é o cidadão. E a gente vem desempenhando esse papel, tá? A respeito do trânsito, o guarda municipal, também nessa mesma lei 13.022, ela diz o seguinte, no artigo 5º, inciso 6º, tá? Exercer as competências de trânsito que lhe forem conferidas. Eu, junto com o meu efetivo, a gente vai para a rua todos os dias acreditando nessa lei, embasado nessa lei. Tá?
E eu venho trazer essa mensagem para a população dos Palmares. Nós estamos na rua para tentar prevenir e trazer segurança para o cidadão que utiliza o trânsito da nossa cidade. É, tendo em vista essa grande demanda, essa grande polêmica a respeito do trânsito do município, eu me dei o trabalho de ir falar com a coordenadora do SAMU, tá? Solicitei ela a estatística de acidente de moto do começo do ano para cá. Foram 100 acidentes de moto, que todos eles, ou a grande maioria, poderiam ter sido diminuído, evitado, ou até diminuir o dano se estivesse utilizando o capacete de segurança, que hoje é o item que a gente está cobrando da população para prevenir isso. Isso é, também existe a questão da economia para com o município, nesses atendimentos, tendo em vista que agrava o acidente, agrava a situação do usuário quando se acidenta. Tá? Tivemos agora há pouco um acidente na rotatória, que acredito que os pares viram, grave, com a criança no meio de uma motocicleta. Foram todos para baixo do coletivo, do veículo, do ônibus. Então, assim, o nosso papel principal aqui é trazer essa mensagem. Tá? Eu, como comandante da guarda, a gente está à disposição da população. A intenção é prevenir acidentes, trazer ordenamento para o trânsito do município. Tá? Então, eu, como servidor público municipal, estou embasado nessa lei. Se por algum motivo alguém encontrar, tá, qualquer falha administrativa, a gente tem a esfera administrativa para resolver esse problema, como a gente vem tentando resolver. E eu peço encarecidamente que a população tenha consciência que a gente está tentando fazer o possível e o impossível. Está tratando todo o cidadão cordialmente. Mas o que está acontecendo? Por conta de alguns grupos que vêm acontecendo no WhatsApp, algumas polêmicas, eu venho observando no dia a dia do trabalho que a população já está vindo tratar a Guarda Municipal com uma certa hostilidade, tendo em vista que eles estão embasados nessa afirmação que a gente não pode atuar no trânsito. Mas qual é o real papel da gente aqui? É trazer a segurança para o trânsito? Ou tentar mostrar para o cidadão que a gente pode? Eu acredito que o papel principal é trazer a segurança. O código de trânsito é claro. Usar capacete, usar cinto de segurança é obrigatório. Então, mesmo que o guarda municipal, ou agente de trânsito, ou orientador, não lave o auto de infração, o cidadão, ele sabe da obrigação dele. Tá? Então, eu vou encerrar minha fala para não prolongar. Eu peço aos pares também, aos vereadores, desculpa, tá um pouco nervosismo, é a primeira vez que eu estou aqui na Câmara, tá bom? Então, eu peço aos vereadores que olhem com apreço essa situação, tentem trazer a população próxima à Guarda Municipal, que a gente está aqui para servir a vocês, a população, tá bom? E estão com dúvida, vão à Andestran. Eu estou disponível todas as vezes, no horário do expediente e fora do expediente. O cidadão que procurar a Guarda Municipal, a gente vai atender da melhor forma. Não fiquem com dúvida, chegue para a gente e conversem, tirem a dúvida, que a gente vai estar lá disponível, tá? Não vai ser afrontando, não vai ser tentando desmerecer o nosso trabalho de longas datas. Eu lembro bem, para encerrar minha fala, que eu entrei aqui há 7 anos atrás e faz 5 anos que eu trabalho ajudando e auxiliando no trânsito da cidade, eu e o efetivo. Tá? E tem os orientadores e existem os agentes de trânsito também. E por muitas vezes a gente foi solicitado para dar apoio aos orientadores e aos agentes e por conta de ameaças, por conta de pessoas que ficaram agressivas, pelo simples fato de pedir para tirar o veículo do local. Então é isso que a gente enfrenta no nosso dia a dia. A gente às vezes vai fazer uma orientação, eu, por via ordem de serviço, com autorização do secretário, eu fiz 46 blitz educativas espalhadas pela cidade, via ordem de serviço, todas datadas com horário e protocoladas. Blitz educativas. Então, esse é o nosso papel, educar. Mas quando se é de cobrar, a gente também tem que cobrar, porque a lei é para todos. Tá?
Se alguém tiver com alguma dúvida ou quiser fazer algum questionamento sobre a minha fala, eu estou disponível. Fica facultada a palavra. Com a palavra, vereador Antônio Almeida. Senhor presidente, nobres vereadores, população que nos escuta e nos assiste, e diante do comandante da Guarda Municipal, que eu conheço muito bem, não só Vossa Senhoria, mas todo o seu efetivo, onde tenho muitos amigos nesse meio, e não é pelo simples fato de ser amigo desse grupo seleto da Guarda Municipal aqui em Palmares, que eu vou proferir essas palavras de incentivo, de respeito e posso dizer até de gratidão, falando isso em nome do povo de Palmares. Vocês são um efetivo que trabalham praticamente na invisibilidade. Os feitos que vocês fazem, praticamente ninguém vê. Eu vou contar só um fato daquilo que acontecia no Caique e que graças a vocês foi restabelecido a ordem ali à noite, onde muitos professores não queriam lecionar. Muitos pais de família não queriam que seus filhos estudassem ali no Caique. Por inúmeros motivos, que vocês sabem, que é um colégio onde ele vive no meio de três bairros, que são bairros de pessoas carentes, e onde você sabe, onde tem carência, existem aquelas pessoas que se infiltram e fazem de lá um coloio de drogas. E lá no Caique, na frente, era difícil até uma pessoa passar de carro. E graças a vocês, restabeleceram aquela área. Isso eu sou testemunha, não só pelas pessoas que me contavam, os transeuntes, como também os professores e os alunos. Porque, infelizmente, o colégio não pode dizer, você não pode estudar aqui porque você é assim ou você é assado. Infelizmente, o colégio ou a escola tem que abraçar a todos. Né? O que vocês fazem no dia a dia nas ruas, a atenção que vocês dão, não só à programação do município, que sem vocês ela não se daria tão bem quanto com a presença de vocês. Quer dizer, eu acho que vocês é um grupo seleto que graças a Deus e a vocês, né, que poderia ser outras pessoas, mas graças a vocês, Palmares só tem a agradecer esse número seleto da Guarda Municipal de Palmares. Em seu nome, que leve a todos a nossa gratidão pelo trabalho apresentado e prestado ao povo de Palmares. Muito obrigado. Ainda facultada a palavra. Vereador Irmão Cícero. Senhor presidente, nossos pares vereadores, eu quero dizer para o nosso amigo que está aqui falando na tribuna que eu estou recebendo várias pessoas falando comigo e eu no lugar, eles falando que a situação de Palmares para os segurança, os guardas municipais de Palmares, eles estão dizendo que estão multando eles a torto e à direita. Eu não sei o trabalho de cada um, que eu não vivo convivendo com nenhum. Mas o trabalho do segurança, de guarda municipal, de trânsito, é trabalhar com atividade para não prejudicar a população e também não prejudicar o gestor. Porque tudo que mostra aquela multa, aquela pessoa ali, aquela moto, aquele carro, se está no canto regular, tudo bem. Mas às vezes ele disse a mim, hoje eu estava numa loja aí, me chamando, o pessoal me chamando, eu fui lá, conversei com eles e eles disseram, irmão sincero, a gente estamos aqui, eu trago a minha esposa para aqui, para a loja, é só descer. Eu vou encarcar no cantar, agora passou, me multou com R$300. Outra 220, eu disse, olha, veja bem, eu não estou sabendo nada, a minha função não é essa, mas meu trabalho como
vereador do município, eu vou tomar atitude. Isso aqui, vou conversar com ele mesmo, se eu vou direito ao gestor, porque é meu direito de agir pela população do Palmares. Eu quero que os guardas municipais, eles têm seu trabalho, têm, mas façam o jeito de prejudicar a população do Palmares, porque isso fica o pessoal tudo constraído pela a situação que está acontecendo aqui no nosso município. Até o dia, presidente. Ainda facultada a palavra. Posso? Pode. Você está aqui para... Respondendo a indagação do nobre vereador, tá? É normal o usuário, quando ele comete uma infração de trânsito, tá? Ele tentar, de alguma maneira, justificar a infração, informar que não estava no local, que não cometeu aquela infração, tá? Mas eu me atrevo a afirmar com toda a convicção. Meu efetivo da Guarda Municipal passou por curso, está qualificado, e nós somos humanos, tá, vereador? Quando a gente chega ao extremo de estar notificando alguém, é porque aquela pessoa, muitas das vezes, não obedece à ordem, tá certo? Ele passa... Não, tudo bem. Ele passa na frente do efetivo, muitas das vezes, debochando, achando que não vai ser notificado. Às vezes, a gente pede... e ele não cumpre. Então, das vezes que há esse tipo de questionamento, geralmente o condutor, ele realmente cometeu a infração, tá? Porque a gente não tem intenção alguma de estar notificando, com alguns falas, à torta e à direita. Pelo contrário, vereador, se a gente fosse fazer todas as notificações do código à risca, o dano seria bem maior. Porque hoje a gente só foca principalmente na fluidez do trânsito, que é estacionamento e parada, e capacete. Porque a gente não está fazendo intensificação de blitz para fiscalizar CNH, documento de veículo, ainda nós não estamos focando nisso. A gente está focado na orientação, na proteção, que é o capacete, porque a gente sabe que põe em risco, que é necessário, e a parada de estacionamento, porque realmente trava o trânsito da cidade quando os condutores param em fila dupla ou estacionam no local proibido, tá? E eu deixo aberto aqui o convite, se alguém tiver interesse, algum vereador tiver interesse, de passar um momento com a Guarda Municipal na viatura, tá? Para ver o que a gente passa no dia a dia, se tiver com dúvida sobre a nossa atuação. Ou qualquer um da população que fizer um requerimento a mim, eu como comandante, junto com o secretário, a gente autoriza para que vocês sintam o que a gente vem vivenciando no dia a dia, tá bom? Resolvido. Mais alguma dúvida? Ainda facultada a palavra, vereador Wildo Conselho. Eu quero parabenizar, Cunha, por você estar aqui hoje prestando esclarecimento, né, a nós, vereadores. Tivemos outros momentos aqui com o coordenador técnico do CETRAN. O que mais repercute hoje, né, na nossa cidade é a questão do trânsito. E era dúvida, né, de muitos palmarenses. Se a guarda pode multar, não pode multar. Ficou aquele jogo, chegou aqui o presidente do sindicato dizendo que as multas seriam inválidas. Né? Até teve questionamento do vereador Nicolas também sobre essas situações. Né? E eu também tinha essa minha dúvida. Né? E eu com demais vereadores tivemos o convite, né, para ir no CETRAN, em Recife, né, com o coordenador técnico, Marcos, que esteve aqui presente, como também o presidente do CONTRAN, o Walker, né, que explicou toda a situação da questão da municipalização do trânsito no nosso município, né, sendo que, na verdade, não é que pegou o palmarense de surpresa, porque, na verdade, nós andamos, quando falo nós, estou falando a população em si geral, acostumado a andar de forma errada, né? Mas nunca tinha punição, a realidade é essa. E quando veio a municipalização, teve essa situação de muitos questionar a questão da guarda. Né? E, no primeiro momento, eu achava que tinha minhas dúvidas em relação. Mas, por outro lado, Cunha,
eu tinha uma convicção de que o município de Palmares, né, junto com seus advogados, junto com a sua assessoria jurídica, né, de advogados, não ia cometer um erro absurdo, né? Ou seria, dava até uma probabilidade administrativa, né? E quando estive no CETRAN e foi esclarecido, né, as situações, que a questão da guarda ter poder de tanto ajudar no trânsito, né, como a questão das multas, questão das multas, como também da questão da guarda patrimonial, né, da guarda não, dos prédios patrimoniais do nosso município, isso tirou toda a minha dúvida. Né? Sabemos que Palmares, a gente é acostumado, eu tiro por mim mesmo, Cunha, né? Nunca gostei de andar de capacete, sempre não tenho vergonha de dizer isso em canto nenhum, né? Sempre me incomodou a questão de dar dor de cabeça em mim, né? Me dá uma tontura quando eu uso o capacete, e fui pego em uma das blitz educativas, né? E quando estive na blitz educativa, o guarda que me abordou me reconheceu: vereador, a gente está trabalhando um trabalho de prevenção, né? Você sabe, você tem que ser também um exemplo. Eu entendo perfeitamente, né? Não fui obrigado, mas a hora que passou um mototáxi conhecido, fiz questão de pegar o capacete, né? Mas assim, o povo palmarense não estava acostumado com essas abordagens, né? E eu vejo um lado positivo, né? A gente sabe que as coisas só mudam se mexer no bolso. Essa é a realidade. E de muitos moradores, eu vou fazer a mesma pergunta que eu fiz a você quando estive aqui, como amiga Andresa também fez essa pergunta, era a questão de alguns guardas, né, não ter o problema na sensibilidade, principalmente quando ia com sua esposa ou alguém no supermercado pegar a sacola, né, quando parava em mão dupla, ligava o alerta, e de não, pelo menos, vamos dizer, chegar ao lado desse condutor e dizer: irmão, por favor, retire o veículo desse lugar, não pode. Ou até mesmo acionar a sirena da viatura, né? E quando foi surpreendido, foi logo com a multa, né? Essa questão foi muito debatida com muito, todo canto, quando eu chego em rodas de diálogo, né, aqui no nosso município, sempre é esse questionamento. Ah, o guarda estava escondido, né? Eu, quando entrei para ter a minha primeira habilitação, o próprio instrutor de trânsito, ele só fez a primeira pergunta, ele falou assim: a primeira coisa que você acorda, o que é que você faz? Todo mundo abriu os olhos. Essa é a segunda: pegar a escova e escovar os dentes. Então, justamente você tem que fazer isso no trânsito. A primeira coisa que você vai pegar uma moto é colocar o capacete. Se você pegar o carro, é botar o cinto de segurança. Eu estou aqui, né, eu acho muito bonito o trabalho que vocês vêm fazendo. É fácil, né, falar sobre o trânsito de Palmares, criticar, né? Teve amigos meus que é próprio mototáxi, recebeu uma multa sem capacete, chegou na casa dele a notificação, com duas semanas chegou outra, porque do mesma situação, sem com o cliente dele, o passageiro, sem o capacete. Para a gente ver como é essas situações aqui no nosso município. Você falou aí que faz 7 anos que está aqui na guarda, e eu tenho certeza que você passou por vários momentos de dizer ao próprio condutor, tanto da moto como do carro: irmão, aí não pode estacionar. E você não tinha poder de multar, e o condutor dizia assim: mute. Você falou aqui, num dia que o CETRAN teve aqui. É fácil criticar, né? Quando eu falei para você que o CETRAN foi que tirou todas as minhas dúvidas, né? Até eu tive um momento, que eu vou colocar aqui também, e alguns até fake news, né, usaram a minha situação na pandemia, quando teve o DETRAN aqui em Palmares, né, em plena pandemia, que o povo não poderia trabalhar. E eu fui questionar esses agentes. E, num momento, né, eu disse que peguei na mão dele, que ele estava proibido de multar, levar a moto do cidadão. Mas a meu questionamento maior, Cunha, era porque era um momento, né, a população palmarense não podia nem descer ao centro, né, muitas pessoas sem trabalhar, não poderiam trabalhar na pandemia. E eu fui questionar.
Justamente, quando eu fui questionar o responsável do Detran, disse, irmão, a gente tem plena pandemia. Não estou dizendo que vocês estão errados, não. Estou dizendo que no momento que a gente está passando, é um momento difícil, ninguém está podendo trabalhar, ninguém está podendo, né, levar o pão para a sua família. Ele só me disse uma coisa com ele. Ele disse, não devo satisfação a você e nem a prefeita, nem a ninguém. Aí foi onde eu me identifiquei, disse que eu era vereador, não era contra o Detran em nenhum momento, não sou contra o Detran, não sou contra a lei seca, né? Mas, assim, e eu digo sempre, se tiver agora, está aí o Covid novamente, e se tiver a restrição do povo palmarense trabalhar, e se aguarda, chegar um momento que ele está mutando, aprendendo moto, dando que chegar um momento, eu vou ser contra novamente, entendeu? É, a questão dos erros, a gente vê. Eu fiquei, acho que uma hora com você ali na frente da Adestran, uma hora, acho que mais ou menos isso, procurando informação de várias situações junto com você, e você me explicou toda a situação. Passaram mais de 15 a 20 pessoas andando, com três pessoas numa moto, andando sem capacete, pegando na contramão, um pouco de tempo que a gente ficou ali na Adestran. Então, não, palmarense, nós brasileiros não estamos preparados para as mudanças. Né? E, por outro lado, você talvez possa aqui pegar a filmagem aqui e dizer, eu fui conselheiro tutelar e muitas das vezes que eu ia abordar alguns pais e as mães, Toninho, mãe que não cuidava direito das crianças, só resolvia como a gente tomava a atitude de retirar algumas crianças da mãe, por maus tratos, por negligência. A gente advertia duas, três, quatro vezes, colocava em órgão responsável para a questão da estrutura daquela família, mas nunca resolvia. Só resolvia, Tonho, com todo respeito, só resolvia quando a gente retirava a criança da mãe, colocava num abrigo ou com alguém da família que queira cuidar da criança, que era sobrinho, né, avós. E eu tenho certeza, Cunha, as coisas só mudam se bater no bolso do cidadão. Porque, tenho certeza, tem gente que me diz assim, mas ele poderia dizer, ó, o guarda parou, né? Não, ó, tu tá sem capacete, tu não pode, né? Como foi dito aqui, já tá prevaricando, né? Essas situações. Então, né, não, poderia, nunca me pegou, mas pegou sem capacete, Tonho. A próxima vez ele poderia me multar, porque foi, pra você ver como é a situação, né? É tão complicado as coisas ser resolvida, né? A gente sabe que eu mesmo participei de algumas visão muitas vezes essa abordagem preventiva, né? Essa abordagem aí, vamos dizer, pedagógica, destruindo novamente. Infelizmente, né, aqui é assim. E quando eu falo, mas você tem que ficar com o povo, vereador. Aí teve um outro amigo meu, Cunha, que ele deixou o emprego dele para ser mototáxi. Ele tem carro, tem moto, tem uma casa boa, mas não tem habilitação, Toninho. Tem mais de 10 anos de mototáxi e nunca tirou habilitação. Então, são situações, Cunha, assim, muito complicadas. A guarda vai ter esse problema. Né? Já está acontecendo esse problema. A gente sabe que o trabalho de vocês é muito, muito visto, né? De uma forma. A gente sabe que às vezes, né, por conta de toda a guarda, tem 23 a 24 guarda hoje, civil, mais 3 de trânsito, mas tem um momento que vai errar. Né? Você falou aqui de uma situação de uma senhora que foi comprar o remédio na farmácia de Dona Mirta. Né? Tinha saído do hospital, tinha início de infarto, parou, o pessoal notificaram, não sabia de fato. Você fez a defesa dessa mulher. Então, é justamente isso. Eu quero parabenizar vocês. Vocês aí estão há mais de 7 anos aí tentando organizar o trânsito e chegou o momento de Palmar ser organizada, né? E só se organiza com atitude, né? Com postura, né? E vocês estão fazendo esse trabalho. Parabéns para toda a guarnição que vocês vêm trabalhando muito. Eu sei que vão buscar esse vídeo, algum vídeo, dizendo assim, o Will está contra quem está andando carro sem capacete. Porque aqui é assim, Toninho. Estou preocupado, não. Estou preocupado em ser com a lei. A gente está aqui como vereador, a gente está para cumprir a lei. Estava aqui o projeto do vereador Toninho, né, que fez um projeto das árvores, e a gente questionando que não estava sendo atendido o projeto dele,
Né? Então, se a lei é para se cumprir, eu vejo desse jeito. A lei é para se cumprir. Né? Existe o código de trânsito, né? Existe o código de direito, existe o código previdenciário, existe todo tipo de código. Agora, eu vou fazer uma pergunta simples. Né? Quando vai para Caruaru, Tonho, todo mundo quer andar certo. Quando vai para Santa Cruz, Tonho, todo mundo quer andar certo. Infelizmente, Palmar está desse jeito. Né? Infelizmente, mas eu tenho certeza que vai ser organizado mais ainda esse trânsito. E vocês estão de parabéns, meu irmão, pela coragem de sair o dia a dia. Vocês têm família, né? Às vezes o condutor não sabe disso, parece que ele acha que vocês são apenas um agente que está ali trabalhando, mas vocês têm família. Né? Tenho certeza que, como você falou aqui, pessoas que estão traumatizadas, guardam traumatizadas com algumas situações de alguns condutores, porque a gente hoje na vida não conhece quem é quem. Né? Aqui em Palmar a gente não conhece quem é quem. Então, desde já, quero parabenizar a você e toda a sua guarda pelo brilhante trabalho que está sendo feito. De mudança sempre vai acontecer esse problema. Mas você está de parabéns, meu irmão. Você e toda a sua guarda.